aqui dormindo, né? Eu sou educador, arte educador. Estava fazendo oficinas de máscaras africanas para trabalhar a consciência sobre a história do negro no Brasil. E antes disso também, as suas origens na África. E de ontem para hoje, a polícia entrou no meio da madrugada, estávamos todos dormindo, e nos arrastaram pelos braços e nos jogaram do jeito que estávamos dormindo na calçada. Aí tentaram agredir um rapaz, a gente foi em cima e aí rolou essas agressões. Como vocês podem ver aqui, minhas costas. Me disponibilizei aqui para dar aula de balé, aula de pulseira sustentável e aula de canto, voluntariado. Estou na ocupação aqui desde o primeiro dia, ajudei a ocupar. E o nosso projeto é voltado às crianças de rua, a artistas de rua, a pessoas que são invisíveis. Bom, meu nome é Júlio César, eu sou vocalista e pretendo me formar para chefe de cozinha em gastronomia. Dentro do espaço a gente organiza vários trabalhos sociais, desde uma oficina de culinária até uma aula de teatro, uma aula de canto, enfim. Lá dentro eram realizadas várias oficinas, tá? A gente faz parte de uma ocupação cultural, que é um movimento novo aqui no Brasil. E a gente ocupou um espaço ocioso, que já estava ocioso por 7 meses, com o propósito de estar realizando esse trabalho social de redução de danos para com os moradores de rua, certo? Então, eu sou Tamires, eu sou do movimento coletivo Anhangabaús. A gente faz sarau aqui toda sexta-feira, né, na rua. Nós somos todo mundo da rua, somos um coletivo da rua. E depois dessa higienização toda do governo, que para a abertura da Copa, né, eles fizeram todas as crianças que tinham no vale, muitas crianças. A gente começou a fazer, entrou nessa ocupação faz um mês, para artistas de rua fazerem oficinas para pessoas em situação de rua, né. E aí isso faz um mês e sempre repressão todos os dias tinha gente algemada, gente presa, nada, só por estar fazendo esse trabalho. Hoje, a mais ou menos 5:30 da manhã, 6 horas da manhã, nós fomos surpreendidos pela GCM, né? Eles invadiram o espaço, arrombando o cadeado e surpreendendo todos nós enquanto dormíamos para iniciar as atividades logo ao amanhecer. Eles foram bem violentos, eles me arrancaram puxando pelo cabelo, eu tenho alguns hematomas nas costas, que foi depois, né? E jogaram a gente para fora do jeito que a gente estava, descalço, sem roupa, no frio. E como se não bastasse, ainda fomos agredidos depois de jogados para fora, entendeu? Meu nome é Tato, sou artista de rua, sou malabarista, músico, artesão. E como o Júlio estava falando, quando invadiram aqui, hoje de manhã, tinham crianças lá dentro, tinham mulheres com crianças, tinham idosos, tinham pessoas com dificuldade de mobilidade lá dentro, que foram tratados como animais, como cachorros, como se eu fosse aqui pra fora, sem nenhuma explicação, sem ninguém entender o que estava acontecendo de verdade. Sem mandado, que é super importante frisar isso, que eles não tinham nenhuma ordem judicial pra estar entrando naquele espaço, e não se retiraram como não se retiraram, sabe? Foi algo totalmente desumano, isso não se faz com ninguém, com ninguém. Essa ocupa é uma coisa, uma parte cultural para as pessoas. A gente ia fazer um trabalho junto com os jovens que estão no Vale do Anhangabaú, entendeu? Mais outras pessoas que a gente ia abranger mais. Então a gente estamos aqui resistindo pela uma cultura para o povo. Uma cultura que é livre, popular para essa população, que não só que está na rua, mas para a população em geral. Hoje, na surdina da noite, todo mundo descansando para um dia de oficinas, para um dia mais produtivo que nem os outros dias. E eles vieram e fizeram isso com a gente. Tiraram a gente à força, não tem mandado, não tem reintegração de posse, não pode ter entrado assim,
e eles invadiram o local. Nós ocupamos. Não tinha um guarda na entrada quando nós ocupamos no dia 2 de maio, às 11h30. Não tinha um guarda, estava tudo aberto. E a gente ocupou. Fizemos ocupação no primeiro dia, às 24 horas, com 2 mil pessoas aqui, apoiando o nosso projeto. E é o Estado, é a Prefeitura Municipal que pediu essa intervenção da guarda, que é municipal. E é a Prefeitura do Partido dos Trabalhadores, que é um partido que se pensa à esquerda, que se pensa defensor da classe trabalhadora, e que, na verdade, não é mais do que um partido de capas pretas que estão comandando o país e essa cidade aqui, mas que não ouvem a voz das ruas. Essa ocupação foi tomada por puro preconceito, porque são negros, rastafari, porque não são burocráticos, porque são horizontais e não aceitaram ser cooptados pelo governo. Esse projeto aqui, ele é um projeto de redução de danos para as pessoas que estão sendo higienizadas do centro por causa da FIFA. A FIFA mandou tirar todas as crianças de rua, todos os mendigos, para fazer higienização para os gringos entrar e ficar tudo de boa. Só que nós não queremos isso. Nós queremos pessoas com cultura. Nós queremos pessoas educadas. E a gente está fazendo um projeto para quem é excluído, para quem não é ouvido, para as pessoas pobres, que somos nós, artistas, que não somos o pop que está na Globo, não. Nós não estamos na Globo, não, e nem pisamos na Globo, não. A gente é rua. E a gente vai permanecer no local. E a gente vai ficar aqui. Eu acredito que a gente vai encontrar problemas, sim, porque a gente está acampando em uma praça pública e não é permitido. Pública, entre aspas, né? Porque durante a Copa esse espaço não é da Brasileira, privado. Da FIFA, né?